Confiança. Vamos passar por cima. Vamos passar por cima. Mas é o Grêmio, seu outro time. O seu time, digamos assim, C. É, então, acabou dando azar de pegar o São Paulo. Então, fio, não vai passar por cima. Vai ser 3-1 pra nós, fora os ameaços. E pra quem torceu, agora, obrigado pela torcida, pra quem...